Antes de mais nada, se você chegou até aqui, não esqueça de seguir o canal, deixar o seu like e continuar acompanhando os depoimentos de quem viveu o horror da escravidão. As vozes que por tanto tempo foram silenciadas, agora falam com firmeza, contando tudo que não quiseram deixar nos livros. Meu nome é Benedito, mas pouca gente me chama assim. A maioria me conhece só por Dito. Tenho as costas marcadas de ferro e os olhos marcados de lembrança. Carrego comigo a história de um amor que nunca devia ter existido, pelo menos na cabeça dos outros. Eu, homem negro, nascido cativo, filho de mulher que morreu acorrentada, ela branca como farinha de trigo, filha de senhor de engenho. Criada com seda e prataria. Nosso amor era pecado para os olhos do mundo, mas para nós era só amor. Doído, escondido, impossível, mas amor. A fazenda onde nasci ficava no sertão da Bahia. Um pedaço seco de terra cercado por cerca e crueldade. Eu cresci no meio do mato e da cana, com a enxada na mão, desde pequeno. Quando eu estava com meus 18 anos, já era forte. Com o corpo forjado no sol, e sabia o jeito certo de plantar, colher e até de fugir de feitor. Foi nessa época que ela apareceu. Chamava-se Cecília. Veio do Rio de Janeiro, mandada para casa do tio para se acalmar. Diziam, tava com umas ideias modernas demais, segundo os pais dela. Chegou de vestido claro e cheiro doce. Mas o que mais me pegou foi o olhar curioso, diferente dos outros brancos. Ela olhava para mim como se eu fosse gente. Na primeira vez que me viu, ela perguntou meu nome. Foi a primeira branca a fazer isso. O feitor ralhou com ela depois, mas já era tarde. A palavra dita não volta. E a curiosidade, essa não se cala. Ela passou a me olhar com frequência e eu fingia que não via. Mas via, sentia e queria. A fazenda era grande, mas os passos dela sempre davam um jeito de me encontrar. Às vezes, eu estava cortando cana na parte de cima e sentia o olhar. Virava devagar, disfarçando, e lá estava ela. Parada entre as árvores, com o vestido balançando no vento. Parecia uma assombração de tão branca, mas não havia medo. Era outra coisa, um chamado. Aquilo me deixava inquieto, como se meu coração soubesse que estava pisando em chão proibido. Eu tentava escapar dos olhos dela, não por vergonha, mas por medo do que podia acontecer. A casa, a grande, era cheia de regras invisíveis que só serviam para nós, os de pele escura. Olhar demais, sorrir demais, falar fora de hora. Tudo virava castigo, mas Cecília parecia viver num mundo onde essas regras não existiam, ou fingia que não existiam, porque ela era branca, rica, e nunca sentira o gosto do chicote. Ela sorria para mim, como se fosse natural, como se não visse a corrente que me prendia. Um dia, ela apareceu perto da senzala, como quem se perdeu no caminho. Eu estava varrendo o terreiro e ela perguntou se podia sentar um pouco por. O coração quase saiu pela boca. A senzala era lugar de negro, de dor, de silêncio. E ali estava ela, branquinha, no meio da poeira, perguntando se podia sentar. Eu não soube o que dizer. Só fiquei olhando, calado, esperando o feitor aparecer com o chicote. Mas ninguém apareceu e ela se sentou. Começou a falar de coisas que eu nunca tinha ouvido, livros, músicas de piano, o mar do Rio de Janeiro. Falava com leveza, como se conversasse com uma amiga. E eu ouvia tudo, encantado. Era como se uma janela se abrisse na minha cabeça. Pela primeira vez,
Alguém queria saber o que eu pensava. Me perguntou o que eu gostava de fazer, onde eu queria estar, se fosse livre. A pergunta ficou presa na minha garganta, porque liberdade, para mim, era só palavra. Nunca imaginei o que viria depois daquela tarde. Naquela tarde, enquanto ela falava do mundo além da fazenda, uma faísca acendeu dentro de mim. As palavras dela, leves como o vento, entraram no meu peito feito enxada em terra seca. Nunca ninguém tinha me perguntado o que eu queria da vida. Cecília me olhava como quem queria escutar de verdade. Não era piedade nem curiosidade vazia. Era algo mais fundo. Ela queria saber quem eu era por dentro. Não só a cor da minha pele ou a força do meu braço. Me perguntei como podia alguém tão diferente querer me ouvir. Me senti homem. Pela primeira vez, me senti mais que escravo. Passei a esperar por ela, mesmo sem saber se voltaria. O corpo seguia no trabalho duro, mas a cabeça já andava longe. A cada dia que passava, a imagem dela tomava mais espaço dentro de mim. Não era só desejo. Era esperança, era inquietação, era dor e sonho juntos. Ela voltou 2 dias depois, fingindo de novo que se perdera no caminho. Sentou-se outra vez. Dessa vez, trouxe um pano com pão e queijo. Nunca comi nada tão bom. Ela riu do meu jeito sem jeito. E eu ri também, esquecendo por um instante que éramos de mundos opostos. Foi naquele dia que me perguntou se eu sabia ler. Disse que queria me ensinar, que isso podia mudar tudo. Eu disse que não adiantava, que branco nenhum deixaria um negro com letras na cabeça. Mas ela insistiu, e eu aceitei. Nos dias seguintes, começou a me trazer bilhetes pequenos com palavras simples, escritas à mão. Escondia entre pedras, perto da senzala. Eu decorava as letras, traçava no chão com o dedo. Tita Bahia 3 costurus conto coletamente como criança aprendendo a andar. E assim, aprendi a ler o nome dela antes do meu. Os bilhetes eram nossa única forma de falar quando não podíamos nos ver. Ela escrevia com letra delicada, e eu lia com o coração, batendo forte, como se cada palavra fosse um toque de sua mão. Ela escrevia sobre o que sentia, sobre a prisão que era também sua vida na Casa Grande. Apesar de livre, ela não era dona de si. O pai mandava nela como mandava nos bois e nos negros. Queria casá-la com um comerciante do Recife, e ela detestava a ideia. Disse que só com meus olhos sentia paz. Aquilo me cortou por dentro. Comecei a responder. Não escrevia, mas deixava desenhos, pedras, em formato de coração, fios de palha, trançados. Tudo escondido no mesmo canto, debaixo do velho ipê. Era nosso segredo. O lugar onde, sem palavras, dizíamos que o mundo lá fora podia esperar. Cada bilhete dela era um pedaço do mundo que me era negado. Descobri o nome das estrelas, das flores, dos livros. Cecília me abria um universo e me fazia querer mais. Pela primeira vez, sonhei em ser livre, não só do ferro, mas do medo. Numa dessas trocas, ela escreveu que queria me ver fora dali. Dizia que eu merecia viver onde pudesse andar de cabeça erguida. Aquilo me assustou. Nunca tinha pensado em fugir. Fugir significava morrer. Mas ela dizia que havia lugares onde negros viviam livres, trabalhavam por si, escolhiam com quem casar. Quilombos, chamava. Eu só conhecia histórias,
lendas que os mais velhos contavam em voz baixa. Cecília acreditava que a gente podia chegar lá, e pela primeira vez comecei a acreditar também. Foi no mato, longe dos olhos de todos, que a gente se viu como gente. Cecília começou a sair à tarde, com a desculpa de colher flores e ler sozinha, mas ela vinha me encontrar. Escolhemos um canto escondido, perto de um riacho seco onde ninguém ia. Ali, o mundo parecia parar. Ela tirava o sapato, sentava na pedra e me contava histórias. Eu só ouvia. Olhava seus pés brancos, tocando a terra, seus dedos finos, segurando meu braço com doçura. Tão diferente do ferro do feitor. Aquilo me desarmava. Falávamos baixinho, mas nossos olhos gritavam. Havia algo crescendo entre nós que não cabia mais nos bilhetes. Era amor, mesmo que o mundo dissesse que não. Um amor feito de silêncio, de toque escondido, de olhar rápido. Começamos a nos tocar, com cuidado, como quem tem medo de quebrar algo sagrado. As mãos se encontraram pela primeira vez e ficaram ali, paradas, como se soubessem que estavam desafiando séculos de corrente. A mão dela na minha pele era leve como pena, mas carregada de peso. Naquele lugar escondido, o tempo era outro. A dor parecia longe, como se não pudesse nos alcançar. Mas bastava um estalo de galho, um barulho estranho, e o medo voltava correndo. Sabíamos que aquilo era perigoso demais. Um negro com uma branca. Se vissem, eu seria morto. Ela, trancada ou enviada de volta para o sul. Mas mesmo assim, a gente voltava. Porque no mato, longe dos olhos, éramos só dois jovens tentando ser felizes por alguns minutos de liberdade. Foi na manhã quente de um domingo que nossas mãos se tocaram pela primeira vez. Eu não queria, mas não pude evitar. O toque dela era como fogo em minha pele. Algo queimava dentro de mim, um desejo que não sabia onde colocar. Mas quando ela tocou minha mão, o mundo inteiro parecia parar. O tempo não existia ali, apenas ela e eu, ali, sob a sombra da árvore. Era um toque leve, cauteloso, como se as mãos de uma branca não pudessem se misturar com as de um negro. Como se a sujeira do meu trabalho estivesse nela. Mas não havia sujeira em Cecília. Ela me tocou com a pureza de quem não sabia do que eu era feito. Com um movimento lento, ela entrelaçou seus dedos nos meus. E eu não consegui mais respirar. O mundo lá fora, com suas regras e julgamentos, sumiu. Só restaram os dois debaixo da árvore, onde o vento passava por nossas peles e tudo parecia possível. Nosso segredo ficava mais pesado, mais difícil de carregar. Mas eu já não me importava. Mas eu já não me importava. Mas Cecília não era só uma mulher branca, ela era um sonho, e eu não queria acordar. Quando ela olhou para mim e sorriu, eu soube que aquele momento estava selado. O que fosse acontecer depois, eu não sabia. Mas naquele instante, o futuro não existia. Por mais que meu coração batesse forte, o medo crescia dentro de mim. Como poderia ser feliz assim? Um homem negro e uma mulher branca, de mundos tão diferentes, tão distantes? Eu sabia que a felicidade que ela me oferecia era perigosa demais. Talvez por isso fosse tão doce. Eu queria, eu desejava, mas também queria viver, e a realidade era cruel. Eu vi, nas noites escuras,
os feitores rondando a senzala, e sabia que não demoraria muito para que alguém percebesse que algo estava errado. A palavra corria rápido entre os olhos curiosos. O que aconteceria se nos descobrissem? A palavra estalto show talapabal. Se o senhor da casa soubesse, o castigo seria sem perdão. Cecília, de seu lado, parecia cada vez mais distante da ideia de que aquele amor fosse proibido. Ela não via o que estava diante dos nossos olhos. Ela não via que nós não éramos iguais no mundo, que as leis que governavam a terra eram mais fortes que qualquer sentimento. Eu queria que ela soubesse o medo que o carregava. Queria dizer ali que o que mais me assustava não era o amor, mas o preço que pagaríamos por ele. Os dias passaram e, com eles, o peso daquilo que estávamos fazendo. Cecília começava a se tornar mais cuidadosa. Já não aparecia no mato com tanta frequência, mas quando fazia, seus olhos estavam mais tristes, como se ela soubesse que aquilo não podia durar. Eu também sabia. Eu sentia no corpo as marcas do que estávamos construindo. Era como se a terra, o sol, o trabalho, tudo aquilo tivesse me marcado para sempre. O feitor, o senhor da casa, a vida inteira. Tudo isso estava em minha pele. Mesmo quando eu tentava esquecer, as cicatrizes estavam lá, vivas. Cecília não tinha essas marcas. Sua pele, alva e suave, parecia não entender, por mais que tentasse me ensinar o que sabia. Não conseguia me livrar da minha dor. Ela não compreendia o peso daquilo que vivíamos, o peso da diferença entre nós, que eu tentava esconder, tentava fingir que aquele amor podia ser possível, mas ele tinha as marcas da escravidão e da separação. De alguma forma, sabia que nunca seríamos aceitos, e isso me dilacerava. Na baraçoa traou preso lara de isso o aida de semalal. Foi numa noite de tempestade que tudo mudou. O vento uivava e as árvores se dobravam sob a força do temporal. Eu estava na senzala, deitado, mas não conseguia dormir. O barulho da chuva me deixava inquieto. Ouvi um som no lado de fora. Uma porta se abriu e um passo apressado se aproximou da Cecília. Ela veio até mim, correndo por entre as sombras. Não falou uma palavra, mas seu olhar dizia tudo. O medo em seus olhos era o mesmo que o meu. Sem palavras, ela me puxou para fora da senzala, para o mato. A tempestade se intensificava, mas eu não me importava. Estávamos juntos, e naquele momento, o mundo poderia acabar. Nos escondemos debaixo da grande árvore que nos servia de refúgio. E ali, entre os trovões e a chuva, fomos um só. Não havia mais espaço para medos. Só existia o agora. Naquela noite, nossas almas tocaram de uma maneira que palavras não poderiam descrever. Ela me disse que não se importava com as consequências. Ela me disse que me amava. E eu, com o peito apertado, respondi com um beijo. O beijo foi mais do que um simples gesto.
Foi a confirmação do que ambos já sabíamos, mas não ousávamos admitir. Naquele beijo, nos entregamos completamente, sem reservas. Foi uma entrega silenciosa. Um grito mudo que desafiava tudo o que conhecíamos. O medo e a dor, o prazer e a culpa, tudo misturado. Eu senti o gosto de Cecília em meus lábios, e foi como se o mundo inteiro se abrisse para nós. Mas, ao mesmo tempo, sabia que aquilo nos condenava. Aquele beijo, em sua pureza, era também um grilhão invisível que nos prendia. Nada mais seria como antes. Eu sabia que nosso amor não podia sobreviver à realidade. Sabia que, a qualquer momento, seríamos descobertos. Mas naquele momento, nada disso importava. Só havia ela e eu, perdidos na intensidade do nosso desejo. Só nós dois, desafiando tudo, desafiando o tempo. Depois daquela noite de tempestade, percebi que os olhos do feitor se demoravam mais em mim. Ele me olhava diferente, como se procurasse algo escondido na minha pele. Os outros escravos também notaram. Um silêncio estranho se espalhou. Meus companheiros evitavam falar perto de mim, como se o perigo que me cercava pudesse se espalhar por toque ou palavra. Eu sentia o peso da culpa, mas também o peso da verdade. O que havia entre mim e Cecília já não cabia mais nas sombras. Comecei a encontrar dificuldade nas tarefas mais simples. O feitor implicava com tudo. Me colocava nas piores lavouras. Me vigiava como se soubesse. E eu, por dentro, tremia. Sabia que bastava um deslize, uma palavra fora do lugar. Tudo entre elvas se entrou a cerdear e tudo viria abaixo. Mas Cecília continuava firme. Nos bilhetes me dizia que não iria parar. Que o amor que sentia era maior que qualquer ameaça. Na senzala, eu rezava para que ninguém nos traísse. Mas naqueles tempos, a sobrevivência falava mais alto que a lealdade. E eu era só um negro que ousava amar o que era proibido. Não demorou para as ameaças começarem. Primeiro, foram indiretas. O feitor passou a fazer discursos sobre escravos que por ruas pensavam que eram gente. Dizia que negro não podia levantar os olhos para os brancos, que não nascemos para amar, mas para obedecer. Cada palavra era uma faca, e eu sentia que eram lançadas em minha direção. Depois, vieram os recados sussurrados. Um dia, encontrei uma cruz riscada na porta da senzala. Outro dia, uma pedra com sangue de galinha, enfeitiçada, deixada perto do nosso ponto de encontro. Os sinais estavam por toda parte. Alguém sabia. Alguém queria me separar. Cecília ficou assustada, mas não recuou. Disse que era hora de fazer algo, de ir embora, fugir. Eu hesitava. Não por medo da morte, mas por medo de perdê-la. Se fugíssemos e nos separássemos no caminho, se ela fosse pega, se eu fosse, o mundo era grande demais para um amor como o nosso. Mas já era tarde, estávamos presos um no outro, e já não havia como voltar atrás. Mesmo com as ameaças, ela continuava me procurando. Mais cautelosa, mais atenta, mais vinha. Dizia que não conseguiria viver presa num casamento arranjado com um homem que não amava. Dizia que preferia morrer comigo do que viver sem alma no casarão da família. Aquilo me tocava de um jeito que nenhuma palavra antes havia tocado. Nunca imaginei que alguém fosse me escolher assim. Cília começou a guardar alimentos, roupas
e moedas. Tudo em segredo, nos cantos escondidos da mata. Planejava nossa fuga com precisão. Ela sabia que a única chance era sermos rápidos, silenciosos e corajosos. Me contou sobre um caminho que passava pela trilha do rio e levava até um grupo de negros livres, escondidos no quilombo mais próximo. Lá, talvez pudéssemos ser apenas homem e mulher. Eu ouvi tudo com o coração dividido. Queria dizer sim, queria correr, queria fugir. Mas a corrente do medo me prendia, e ao mesmo tempo era ela que me libertava. Os dias seguintes foram de espera e tensão. Eu trabalhava com o corpo, mas a cabeça estava na fuga. Tudo precisava ser perfeito. Cecília roubava tempo para desenhar o caminho num pedaço de pano. Me explicava com palavras sussurradas os atalhos, os pontos de água, os esconderijos. Ela era inteligente, determinada, como se tivesse nascido para lutar contra o mundo que a criou. A noite escolhida seria sem lua, escura como o breu, perfeita para sumirmos nas sombras. A ideia era sairmos em momentos diferentes. Ela primeiro, levando o essencial. Depois eu, ao final da madrugada, quando o feitor cochilava, embriagado, nos encontraríamos perto da árvore grande, onde tudo havia começado. Dali, correríamos. Me despedi dos meus companheiros com o olhar. Não contei a ninguém. A liberdade era um segredo pesado demais para dividir. Na noite marcada, o coração batia tão forte que parecia chamar a atenção do mundo. E eu fui com o corpo tremendo e a alma cheia de esperança. Quando cheguei ao ponto de encontro, Cecília já estava lá, coberta com um manto escuro, os olhos brilhando no escuro. Ela me abraçou como quem sabe que talvez nunca mais vá soltar. Tremia, mas sorria. Ali, sob o céu sem estrelas, nos despedimos da vida que nos prendeu. A fazenda, os gritos, os castigos, a senzala. Tudo ficou para trás, naquele instante. Éramos dois fugidos, dois apaixonados, dois tolos talvez, mas havia coragem em cada passo. Deixamos para trás tudo que conhecíamos. A terra que me viu nascer em cativeiro, o lar que nunca foi dela. Cada passo na mata era um adeus. O mato era denso, o caminho difícil, mas nossas mãos não se soltaram. Ouvíamos os sons da noite com o ouvido da sobrevivência. Qualquer galho quebrado podia ser um homem. Qualquer grito podia ser nossa sentença. Mas continuamos, porque o amor, mesmo feito de medo, era maior que a prisão. A mata parecia não ter fim, cada passo era luta. Os galhos batiam no rosto, os espinhos cortavam os pés. Cecília, desacostumada, com o chão duro e a escuridão, tropeçava, mas não reclamava. Eu segurava firme sua mão, puxando quando era preciso, amparando quando ela vacilava. A cada ruído eu parava, o coração acelerado, esperando ouvir os gritos da perseguição, mas só o som dos grilos e do vento nos acompanhava. Seguíamos o caminho traçado no pano, marcado por estrelas e pontos de água. Cecília contava os passos como quem recita orações. Eu apenas andava, guiado pelo instinto. Sabia que, se parássemos, o medo nos engoliria. A liberdade parecia mais longe a cada hora. Mas havia também um calor estranho dentro de mim. Um calor que vinha dela, que vinha de mim. Um calor que era coragem e amor misturados. O sol começou a nascer, e a luz amarelada cortou por entre as folhas. Paramos perto de um riacho, exaustos, sem saber se havíamos deixado tudo para trás ou se estávamos prestes a ser encontrados. O primeiro dia
fora da fazenda, foi o mais longo da minha vida. O corpo pedia descanso, mas a cabeça não deixava. Tínhamos que continuar. Cecília, mesmo ferida, insistia em andar. Dizia que era o preço por viver. Eu a admirava mais a cada passo. Nunca pensei que uma mulher branca pudesse se entregar assim à dor do mato, à fome, à incerteza. Ela se despia da vaidade, do conforto, do nome, e se tornava, aos poucos, minha igual. Andamos até o sol estar alto. Paramos só quando o cansaço venceu. Nos escondemos entre pedras e dormimos de olhos entreabertos. Os sons da mata se misturavam aos da memória. Eu sonhava com correntes, com gritos, com a mão dela escapando da minha. Acordei suado, com o peito apertado. Mas ela ainda estava ali, deitada ao meu lado, respirando calma. Aproximei minha mão da dela e nossos dedos se tocaram como um pacto mudo. Não havia mais volta. Ela sorriu, e naquele sorriso havia a promessa de que seguiríamos, acontecesse o que acontecesse. No segundo dia, a caminhada ficou mais difícil. Cecília tinha feridas nas pernas e uma bolha aberta no pé. O pano das sandálias já se rasgara e o sangue manchava a trilha. Eu quis carregar lá, mas ela recusou. Disse que precisava sentir cada dor, que aquilo era parte da libertação. Eu respeitei, caminhei ao lado dela, segurando-a quando fraquejava. A dor dela era minha. O sangue dela era o preço da escolha que fizemos juntos. Começamos a encontrar pegadas, sinais de que outros haviam passado por ali. Esperança e medo se misturavam. Talvez estivéssemos perto do quilombo. Talvez estivéssemos sendo seguidos. Paramos menos. Comemos pouco. A comida guardada já estava acabando. A água tinha gosto de barro. Mas a ideia de parar era pior que a fome. Naquela noite, o céu abriu e as estrelas surgiram limpas sobre nossas cabeças. Cecília apontava constelações com os dedos, como fazia nos dias escondidos. Eu só olhava para ela e tudo doía menos. Foi no terceiro dia que vimos o vulto. Estávamos parados num pequeno aclive, descansando sob uma figueira, quando algo se moveu entre os troncos. Um som rápido, um passo leve. Eu levantei num salto, o corpo todo alerta. Cecília congelou, ninguém falou, o tempo parou. O vulto não era grande, mas era rápido. Desapareceu entre as folhas antes que eu pudesse gritar. Meu coração disparou. Seria um caçador de fugidos? Um homem da fazenda? Ou alguém do quilombo? A incerteza nos paralisou. Decidimos não seguir mais à luz do dia. Esperaríamos o anoitecer e andaríamos com o manto da escuridão. A partir dali, o silêncio virou regra. Cada passo era medido, cada som avaliado. Cecília andava agarrada ao meu braço, os olhos grandes, alertas. O mato, antes abrigo. Agora, parecia um labirinto de armadilhas, mas seguimos, com o peso do amor e da liberdade nas costas. Na madrugada do quarto dia, ouvimos vozes baixas. Não era perseguição, eram cantos como rezas. Vinha dentro do mato, com um ritmo firme e triste. Nos aproximamos devagar, os olhos atentos. E então vimos uma clareira, fogueira baixa e um grupo de homens e mulheres sentados em roda. Negros, livres, pele, brilhando à luz do fogo. Uma velha mulher nos viu primeiro. Ficou de pé, nos olhou sem espanto, como se já soubesse que viríamos. Eu tremia. Cecília segurou minha mão com força. A mulher se aproximou e disse apenas: "Vocês chegaram." Não perguntou nomes. Não quis saber de onde. Apenas nos olhou como quem reconhece dor, luta e amor. Nos levaram para dentro da roda
Nos ofereceram água, comida e silêncio. Um silêncio que dizia mais que qualquer palavra. Naquela noite, deitados sobre palhas, abraçados sob um céu cheio de estrelas, sentimos, pela primeira vez, que a liberdade tinha gosto. Um gosto difícil, sofrido, mas real. O lugar era escondido, cercado por morros e árvores tão altas que pareciam tocar o céu. Os que ali viviam eram como sombras vivas, leves e silenciosos. Homens, mulheres e crianças que haviam escapado das fazendas, dos troncos, das correntes. Cada rosto carregava uma história que não precisava ser dita. Bastava olhar para entender. Nos acolheram com respeito, mas também com cuidado. Não era comum ver uma branca entre eles, ainda mais vinda com um negro. Cecília sentiu o peso disso nos olhares, mas não recuou. Ajudava no que podia, cuidava dos pequenos, lavava as roupas. Aprendia a viver com menos. Eu via nela uma força que crescia mais a cada dia. E, mesmo com todas as diferenças, começavam a aceitar sua presença. Ficamos em uma palhoça pequena, construída com bar e folhas. Era simples, mas era nossa. Pela primeira vez, tínhamos um teto que não nos lembrava dor. Começamos a reaprender o que era viver sem correntes. Mesmo no refúgio, o medo morava conosco. Dormíamos com o olho aberto. Eu sonhava com o feitor, com a voz dele gritando meu nome no escuro. Às vezes, acordava suando, apertando o braço de Cecília com força demais. Ela me acalmava, com mãos leves, como quem entende a dor que não viveu, mas sente por amor. Os dias no quilombo tinham um ritmo próprio. Trabalho coletivo, defesa do território, orações e partilhas. Aprendi a caçar, a plantar, a preparar remédios com raízes e folhas. Aos poucos, o corpo se fortalecia, mas a alma ainda sangrava. Um dia, um velho chamado Damião me disse que a liberdade de fora só vale se a de dentro vier. Junto, eu entendi. Eu ainda carregava a senzala no peito. Cecília também carregava marcas. A dela era o medo de ser rejeitada por aqueles que tentava amar e proteger. E juntos, como dois troncos jogados na mesma correnteza, seguimos lutando para não afundar. E Ares, não afundar. Incêndios, comarentos, comarinomatoromomomomo. A paz não dura quando se vive fugido. Um dia, um dos caçadores de mato trouxe a notícia. Homens estavam rondando a área baixa da serra. Cavaleiros brancos, armados, com cães. Estavam procurando dois fugitivos. Disseram que ela era filha de gente importante que ofereceram recompensa alta. Meu nome também foi dito. Não bastava fugir. Agora queriam nos caçar, vivos ou mortos. O quilombo se reuniu. Alguns disseram que deveríamos partir. Outros queriam nos esconder mais fundo. Eu me ofereci para ir embora, para não colocar ninguém em risco, mas ninguém permitiu. Damião bateu o cajado no chão e disse que se começássemos a escolher quem merece proteção, já teríamos perdido. Naquela noite, o medo voltou a se deitar entre eu e Cecília, mas dessa vez, entre nós dois, ele não tinha espaço. Eles vieram, de noite, sem aviso. Ouvimos os cães primeiro, depois os gritos, os estalos de gás. O quilombo se preparou em silêncio, as armadilhas montadas, os homens com lanças e facões.
As mulheres recolhendo as crianças. Não era a primeira vez, mas era a minha. Fui com eles. Lutei como nunca pensei que lutaria. O sangue correu. Os gritos ecoaram entre as árvores. O chão virou lama com suor e medo. Vi homens brancos caindo nas armadilhas. Vi negros resistindo com os dentes. Um deles me reconheceu. Me chamou de escravo. Cuspiu no chão. Tentou me cortar. Eu desviei, empurrei e fugi para dentro da mata, chamando Cecília com o coração apertado. Ela estava com os outros, protegida, mas quando me viu, correu até mim. Nos abraçamos no meio da fumaça, como se aquele fosse o fim, mas não foi. Depois da batalha, enterramos nossos mortos. Os invasores fugiram. Os cães sumiram no mato. Ficamos feridos, cansados, mas vivos. O quilombo resistiu, como sempre resistia. Era assim, fugir era só o começo. O resto era enfrentar, reconstruir, sobreviver, um dia após o outro. Cecília me olhou com os olhos firmes e disse que não se arrependia, que mesmo com a dor, com o sangue, com a perda, não trocaria aquilo por nenhum salão cheio de ouro. Eu, ouvindo isso, entendi de vez. Ela não era mais só uma mulher branca que me amava. Ela era minha companheira de liberdade. A partir dali, paramos de contar os dias. Vivíamos com o tempo das árvores, do vento, do corpo. E mesmo sem certezas, sabíamos que, enquanto estivéssemos juntos, nenhum senhor poderia nos prender de novo. Com o tempo, o quilombo voltou a respirar em paz. Os dias voltaram a ter cheiro de comida no fogo, de terra molhada. De cantos, ao entardecer, eu e Cecília começamos a plantar juntos, lado a lado, como dois que não precisavam mais fugir. Construímos nossa própria palhoça, com barro e folhas trançadas por nossas mãos. Era pequena, simples, mas tudo ali tinha o peso de uma conquista que nenhum senhor podia tirar. Os outros passaram a aceitar Cecília, não só pela coragem, mas pela presença constante. Ela cuidava dos doentes, ensinava letras às crianças, aprendia os cantos e os saberes do povo preto. Já não era mais uma visita branca. Era parte do quilombo, assim como eu, e ali, sob o teto feito por nós, ela se deitou uma noite. Me olhou com os olhos cheios d'água e disse, baixinho, que esperava um filho. Me faltaram palavras, só consegui segurar sua mão. Naquele instante, tudo que havíamos vivido fez sentido. Nosso amor, nascido no medo, florescia agora em forma de vida. A gravidez de Cecília foi vivida em silêncio e cuidado. As mulheres do quilombo a cercaram com saberes antigos, rezas e chás. Cada movimento dela era observado com carinho, e a criança, antes mesmo de nascer, já era vista como símbolo de esperança. Mistura de mundos, mistura de lutas. Eu, entre o medo e o orgulho, passava as noites vigiando os sons da mata, como se pudesse afastar o mal só com a força dos olhos. Quando chegou o dia, uma tempestade caiu sobre a floresta. O vento uivava com fera, mas dentro da nossa palhoça havia outro tipo de som. Grito de dor, sim, mas também de renascimento. Estive do lado de fora, ajoelhado, ouvindo, rezando como nunca rezei. Até que ouvi o choro, forte, pequeno, novo, um menino. Pele, morena, olhos claros, punhos fechados como quem já nascia lutando. Segurei aquele filho como quem segura o mundo, e ao olhar para Cecília suada, cansada, mas sorrindo, eu entendi. O que criamos juntos não era só amor, era futuro. Nos dias que seguiram, o menino virou o centro do quilombo. Chamaram a Noite Zumbi, em homenagem aos que vieram antes e abriram caminho com sangue e coragem.
Zumbi crescia forte, cercado por histórias de liberdade, de luta e de união. Não era negro como eu, nem branco como Cecília. Era os dois, e era mais. Era a prova de que o impossível, às vezes, nasce do amor que desafia o mundo. Eu o carregava nos ombros e mostrava a mata, os rios, as trilhas. Contava histórias que aprendi com os mais velhos. E ele ouvia tudo com olhos de espanto. Cecília o ensinava as letras, os nomes das estrelas, os sons dos ventos. Ele crescia em dois mundos, e por isso era inteiro. Alguns ainda olhavam com estranhamento, com dúvidas, mas bastava vê-lo sorrir, correr, cantar. Que até o mais duro coração se desarmava. A criança trazia algo que nenhum homem podia explicar. Era a liberdade feita carne. Os anos passaram como passa o rio. Devagar por fora, rápido por dentro. Zumbi cresceu. O cabelo dele se armava alto, com coroa. Era ágil, esperto, bom com palavras e com os pés. Com o tempo, se tornou um dos líderes do quilombo. Tinha o respeito dos mais velhos e a admiração dos mais novos. Era firme, justo e carregava no olhar o brilho da mãe. Cecília envelheceu com dignidade. As rugas contavam histórias de luta, e os olhos mantinham o mesmo fogo dos tempos de fuga. Eu, mais calado, mais observador, me deixei ficar no fundo da roda, vendo o que havíamos construído florescer. Não precisei de mais nada. Aquilo bastava. Estávamos vivos, livres e juntos. E isso, naquele tempo, era mais do que qualquer um podia sonhar. Um dia, sozinho, diante da mata, me dei conta de que meu coração já não doía como antes. A dor da senzala, da fuga, do medo, tinha dado lugar à lembrança, e a lembrança, ao contrário da dor, não pesa, ensina. Hoje, quando o sol se deita por trás dos morros e o céu se tinge de laranja e rosa, eu sento à porta da palhoça e vejo os filhos de Zumbi correndo entre as folhas. Eles gritam, brincam, brigam e riem, e eu vejo ali tudo que sonhei sem saber que sonhava. Um povo livre, feito de misturas, de força, de coragem. Um povo que não se curva. Cecília, agora com os cabelos brancos, ainda caminha comigo. Suas mãos, finas e firmes, seguram as minhas como no primeiro dia. Às vezes, falamos da fazenda, da fuga, dos que perdemos. Outras vezes, só ficamos em silêncio ouvindo a mata respirar. É assim que vivemos agora, sem corrente, sem dono. Com cicatrizes, sim, mas também com paz. E se hoje eu falo, é para que outros saibam que o amor pode nascer no lodo e ainda assim florescer. Que a liberdade custa caro, mas vale cada dor. E que a história de um negro e de uma branca, naquele tempo maldito, ainda pode ensinar que o impossível é só o que ainda não foi tentado.